bom. Amigos, se estiverem doentes, deixaremos vocês saudáveis novamente. Este é o Hospital Bebê Tubarão. Oh? Alô? Doutor, os macaquinhos estão pulando na cama. Oh, não. Pular na cama é perigoso. Três macaquinhos pulando na cama. Eles caíram e se machucaram. Ai, isso dói muito! Essa não! Macaquinhos, venham rápido para o hospital! Primeiro, macaquinho, entre, por favor! Onde está doendo? O que te traz aqui? Eu caí da cama enquanto pulava. Ah! Ah, minha cabeça! Você bateu bem forte com a cabeça. Está tudo girando, eu estou tonta. Essa não! Você pode cair de novo! É perigoso! Então vamos cuidar de você logo! Amigos, vamos cuidar direitinho do macaquinho! Primeiro, eu preciso ver qual é o problema na cabeça dele. Certo, eu vou tirar uma foto. Vamos cuidar para que você não fique tonto. Ótimo! Vamos ver se está melhor. Ainda bem que não são problemas sérios. Mas você precisa repousar. Você vai tomar soro e dormir aqui por um tempo. Hã? Qual deles é o soro? É o primeiro? Ai, ainda tô tonta. Ai, era um balão, não era o soro. Desculpe, vou me apressar e te dar o soro. Macaquinho, como está se sentindo? Ah, bom. Ainda me sinto zonza e a minha cabeça dói. Acho que você precisa tomar remédio. Amigos, precisamos achar um remédio com uma espiral e outro com um relâmpago. Conseguem achar? Certo. Engole. Como se sente? Melhor? Macaquinha, duru, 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 você está duru, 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 bem melhor. Duru, duru, duru. Tratamento finalizado! Uau, eu não me sinto mais tonta. Nada de pular na cama de agora em diante. Tudo bem. Onde está doendo? O que te traz aqui? Eu caí da cama enquanto pulava. Oh, minha cauda! Oh. Parece que você torceu a sua cauda. Por favor, me ajude. Ai, au, au. Não se preocupe. Vamos fazer você melhorar rapidinho. Primeiro, vamos bater um raio-x para ver o problema da sua cauda. Eu vou tirar uma foto. Vou contar até três. Não se mexa. Um, dois... Ah, doutor, eu estou com medo. Ah, você está com medo. Isso não dói. Só vou tirar uma foto e pronto. Certo, vou tirar a foto. Um,
dois, três. Essa não! Os ossos da cauda estão quebrados! Deve ter doído muito! Vou colocar seus ossos no lugar! Muito bem! Que tal batermos outro raio-x para ver se os ossos estão bem? Uau! Seus ossos voltaram ao normal! Eu estou bem mesmo! É claro! Vamos manter a sua cauda no lugar com uma tala para seus ossos melhorarem! Cauda segurada, pronto! Por fim, vamos enfaixar a cauda! Uau! São belos corações! O enfermeiro quer te curar rápido, macaquinho! Macaquinho, juru-juru, a sua cauda, juru-juru, está melhor! Juru-juru, tratamento finalizado! Prometa que vai tomar cuidado com a cauda enquanto isso! Oi, oi! Onde está doendo? O que te traz aqui? Eu caí de bumbum no chão. Ai, isso dói! Você está com uma ferida no bumbum. Ai, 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 arde muito. O bumbum do macaquinho ficou azul. Vamos cuidar rápido. Ah, germes espinhosos! Vamos higienizar primeiro. Então, vamos passar pomada. Agora, vamos colocar um curativo para que a ferida não piore. Mas ele ainda está azul. Vamos colocar uma compressa de gelo para voltar a ficar vermelho. Tem duas compressas. Amigos, qual devemos usar? Certo, vamos usar a segunda. Não era uma compressa, era sabonete. Desculpa, vou pegar outra compressa de gelo agora. Aqui, compressa chegando. É gelada. Sarou rapidinho, né? O bumbum de um macaco é... vermelho! É! Macaquinho, juru-juru, seu bumbum, juru-juru, está melhor, juru-juru. Tratamento finalizado! Uau! Mesmo dançando com o bumbum, ele não dói mais! Certo, pessoal! Vocês lembram do que eu disse hoje? Nada de... ficar pulando na cama! Amigos, quando forem brincar... é pra se divertir e tomar cuidado! Vamos cuidar dos nossos amigos doentes juntos na próxima! Tchau! Oi, gente! Vocês gostaram do nosso vídeo? Não se esqueçam de se inscrever! Inscreva-se! Procure por Pinkfong no YouTube!